Bem-vindo. Quando se fala de jovem angolano ou de juventude angolana, como é que olha para a juventude angolana hoje? Qual seria a identidade que se pode atribuir à juventude angolana ou ao jovem angolano? Boa noite, Geraldo. Boa noite, Pensar Angola. Devo dizer que, na minha opinião, os jovens angolanos são batalhadores, são pessoas que procuram soluções para os problemas que encontram, que vivem. Exato. E que, de alguma forma, apesar da situação não ser favorável para a maioria, muitos são os que conseguem vencer e, com todas as adversidades possíveis, conseguem se tornarem exemplos de superação e motivarem outras pessoas, dizendo que, olha, lá à frente há um caminho que não é esse que nós conhecemos aqui onde nascemos e onde crescemos. Entretanto, a classificação, do modo geral, para mim, sobre a juventude angolana é positiva, porque eu acredito que são todos batalhadores.